Ricardo, você gosta de chocolate? Sim. Por quê? É o seguinte, Kaido, eu te dou a sensação e você me dá sem parar, tá ligado, cara? Seu e seu maldito! Eita porra, que bafo de pica! Eu vou me tornar o rei dos puteiros. Serei eu que vou gozar no One Piece! Gatita do maldita! Primeiramente, teu cu, Kaido, e segundamente, eu que vou me tornar o rei dos puteiros! E Kaido, o máximo que você vai se tornar é o rei do gado com esse teu chifre! Seu maldito! Eu não sou corno, não. Mas você sabia que corno é igual coronavírus, só descobre quem tem. Merda, como que ele sabe que ela me traiu? O máximo que você vai ser é o rei do arrastão do brasileiro fudido. Cala a boca, Kaido, você tá bunda! Me sinto sem forças pra lutar. Seu maldito, você está falando com o Kaido, o dragão gacha supremo, o dragão da Gala Azul. Cala a boca, Kaido, você nasceu de uma dragoa. Pelo menos a minha mãe não é um crocodilo. Não fale assim do crocodilo. Você tá muito engraçadinho pra quem tá me devendo 50 pila. Gomu Gomu no, estica a fimose. Só existem dois gêneros, os que dão e os que comem. Me solta, filha da puta. Eita porra. Ai, que medo! Então esse é o fã mais fraco do Aipo! Modo Roblox! Segura o meu baseball bat! Agora você verá todo o poder do meu bloco explode! Sim, é cringe! Grado em Gorel! Eu não, lhe toco! Não, não é possível! Eu esqueci o garfo dentro do micro-ondas! Como assim? Como assim eu fui derrotado? Isso nunca aconteceu comigo. Eu pensava que tudo isso era apenas invenção do governo pra vender caderno de surfista. Este é o som do Pizarro da Libertação. O coração dele parou, então o Pica-Pau Biruta voltou. Bolho de mulhango. Agora que meu rival se foi, não tem mais ninguém pra me chamar de macaco. Não vá embora não, Luffy. Eu queria só negar impostos com você. Por que você está chorando, Kaido? Eu achei que você era Sigma. Você não bebeu do suco? E a pia? Eu mamei! Não, quer dizer, eu matei o macaco. Belos argumentos, mas o Luffy é corintiano. Vai lavar louça, mulher. Por que todo homem me trata assim? Você tem um coração mole, sabia? É pra deixar outra coisa dura. Eita porra, isso aí que a Nami tinha pica. Merda, porque esse sonho não era real? Deixa eu voltar, Mimi. Merda, eu não consigo mais voltar a dormir! O Luffy não pode ter morrido! Ele comprava meu OnlyFans! Eu já falei que o Luffy foi de Vasco! Você conhece a Astrid? Amiga da Larissa? Vizinha da Kelly? Prima da Dani? Que Dani? Ô esquisitinho, você sabe qual é o feminino de centavo? Não fale comigo! Eu estou me sentindo mulher hoje! Que seja aí, filho da porra! Com certeza, vou dar um pau nesse dragão! Poderia dar em mim. Meu filho é baitola demais. Eu falei pro meu amigo parar de ser machista porque isso é mimimi. E mimimi é coisa de mulher. É esse tipo de coisa que me faz tirar a mão da consciência e pôr um 3-8. Sabe as palavras. Pena que perde pro silêncio. Todo mundo me odeia nesse anime, até o cameraman. Eu odeio todos vocês. Pô, bicho piruleta, viu? Ei, Kid, vamos vender sorvete, cara. Eu empurro e você grita. Meu filho é inteligente, pô. Atrás de tudo, me sinto jegue. Eu não sou tão inteligente assim, não. Mas bora abrir um negócio junto. Qual dinheiro? Pensa assim, mil meu com mil seu. Rapaz, meu filho tá todo arriado. O Piseiro da Libertação está tocando. Isso quer dizer que o Pica-Pau Piruta voltou. Agora tudo faz sentido. Eu finalmente entendi. Eu entendi o final de Evangelho. Então é disso. É disso que os fãs de One Piece gostam. Precisamos falar sobre o despertar da fruta do macaco Luffy. Mas antes... E o que seria mais importante do que o despertar? Qual a cor da calcinha que vocês estão usando? A minha de renda. É a melhor de todas. Esta daí é muito básica. A minha é rosa com crochê. Todos vocês são principiantes. Eu estou sem nada. Esplêndido. Agora nos diga sobre a fruta. Que puta? Como assim, puta? Eu disse fruta. Mas meu filho é baitola. Eu tenho um amigo que é índio. O nome dele é Mil. Eu gosto muito dele, eu gosto muito desse grupo. Despertar do deus da misoginia e da lacração chegou! Eu despertei! Eu despertei!
é a marcha da misoginia! Droga! Por que o meu cu trancou? Já é! Já é meia-noite! É o horário da minha punheta! Eu esqueci que esse canal era de família! Quem foi o Icel que disse isso? Como não? Eu tava no banheiro! Eita porra! Eu te achei só safada! Tinha que ser um macaco pra fazer esse tipo de coisas! Kaido, você sabe o nome da fruta que tem na praia? Esse daí é fácil. É o coco? Que te acerta um soco! Seu filho de leproso! Kaido, deixa eu te dar um abração de urso! Eu já ouvi isso! Oda, isso não foi nada genial! Kaido, veja o poder do meu peixe, mano! Essa fala é minha! Dá uma pausa aí, na moral! Kaido! Quem ri primeiro é viado! Ai, minha barriga! Tá querendo me dar? Eu não sou a sua mãe! Tira a bica da boca, moleque! Para alguém que está me devendo 100 reais, está muito engraçadinho! O quê? O que você disse? Você disse 100 reais! Veja o meu poder! Sua mãe vestido de amarelo! Poder! Pelo menos eu tenho mãe! Eita porra, que calor da desgraça! A Lada Destino reclamando de calor! Eu desisto de lutar! E aí, gatinha, não quer ficar comigo, não? Tu é feia pra caralho! Não tem nenhum amigo seu pra me ajeitar, não? Ah, tem sim! E ele é bonito? O moleque é legal pra caralho! Mas como ele é, afinal? Que é legal pra caralho. Você viu que o Luffy derrotou o Kaido? Eu que serei ele, porra. Mas se ferrar, Kid. Na luta passada, você apanhou pra mulher, cara. Mas tu também apanhou. É que eu adoro. Eu gosto muito desse grupo. Eu adoro esse grupo. Droga, né? Você tem que acabar logo antes que a Toei derrube esse canal. Luffy, não é querendo arrumar briga, mas... Cadê o meu dinheiro? Deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal e compartilha esse vídeo. Porque tá bom demais. Então, falou, moçada. Luffy, eu quero meu dinheiro! Tá na casa da sua mãe! Seu filho da puta!